cachorrinho tá aqui comendo minhas galinhas de novo! Ah, cachorrinho é infeliz, mas vou pegar essa vassoura e vou torar esse infeliz todo, senão ele me paga! Ah, aquela bicha serve aí dando pra desse cachorrinho, mas ele me paga! E agora, cachorrinho nojento? Pronto, esmagaiei! Agora vai pra casa não, safado! Ei, vizinho! Esse cachorrinho velho morreu, não? Não morreu, não. Que descaramento é esse? Mas, rapaz, eu acabei de dar uma paulada nessa peste e ela não morreu. Esse cachorrinho velho é tão ruim que nem morre. Ah, você tá louco, é? Tá maltratando os animais. Eu vim aqui saber se tinha sido você, mas agora eu já sei que foi você. Mas sabe por que eu fiz isso? Porque esse imundo tava comendo minhas galinhas aqui em casa já tem 3 dias. Olha, ainda bem que eu estou gravando tudo, viu? E agora eu vou é denunciar você na delegacia que maltratar animal é crime. Eu quero saber de porra de delegacia. Se você vinha pra cá, eu mato é você também. O bichinho não faz nada com ninguém, ele só brinca com as galinhas. Mas se você não segurar ele agora, quando ele voltar aqui, ele vai ver, eu esmagar ele. Não vai acontecer nada que você vai pra cadeia, seu bandido.